Grande festa abriu a temporada de Fórmula 1 no Rio de Janeiro. Samba, gente bonita. Gente bonita e gente famosa que deve entender de beleza e de mulher. Verão, sol, praia. Sempre um espetáculo de cores e formas. A McLaren começava o ano apostando no seu campeão mundial, Alain Prost. O novo contratado, Keke Rosberg, havia trocado a Williams pela McLaren, mas numa hora errada, porque a Williams tinha crescido muito no final de 85, fazendo de Nigel Mansell um piloto vencedor. O bicampeão Nelson Piquet, que não gosta de perder, havia deixado a Brabham para encontrar na Williams um carro mais confiável. Na Ferrari, Michele Alboreto continuava a sua heróica luta para entender o desempenho irregular de um carro e a confusão de uma equipe. O largo sorriso de Stefan Johansson representava a esperança de uma temporada que lhe desse as primeiras vitórias na Fórmula 1. A Lotus apostava na chance de voltar a ser uma equipe vencedora. Uma aposta toda baseada no talento de Ayrton Senna. A Lotus reconheceu que só poderia pensar no título se tivesse apenas um piloto de primeiro time. O outro passou a ser Johnny Dumfries, que não passava de um coadjuvante, daqueles que não leva nenhum jeito. A situação na Brabham era dramática. Ricardo Patrese foi chamado de volta e a vaga de Piquet ficou com Hélio De Angelis. A Brabham entrava no campeonato com um novo e revolucionário carro desenhado por Gordon Murray. A Benetton era o novo nome da antiga equipe Toleman. Mudou o nome e mudou também o motor. Um BMW que poderia tornar a equipe muito mais forte. O carequinha Theo Fabi, ali do lado esquerdo, ficou sendo o primeiro piloto. Corria ao lado de Gerhard Berger, um jovem muito rápido que começava a aparecer como o novo gênio da Fórmula 1. Com o veterano e simpático Jacques Lafitte, a Ligier voltava a ser uma equipe de bom potencial. No outro carro, estava de volta René Arnoux, que ficou um ano fora da Fórmula 1, depois de ter sido dispensado pela Ferrari. Na Arrows, tudo indeciso, como sempre. Uma equipe que nunca se firmou, agora trazendo Mark Surer e Thierry Boutsen para tentar conseguir melhor sorte nesse campeonato. A equipe de Kent Hill continuava investindo no inglês Martin Brundle, que até hoje não mostrou na Fórmula 1 o que aprendeu na Fórmula 3. Philippe Streiff, um francês com algum talento, ficou com o outro carro. A equipe Lola começou o ano de motor hard. Como piloto, o veterano Alan Jones.
Mais tarde, o motor Hart seria substituído pelo novo Ford Cosworth Turbo, o que trazia grandes esperanças. O outro piloto da equipe, Patrick Tambay, ex-Ferrari e Renault, com muito maior experiência que Jones em trabalhar com motor turbo. Na equipe Minardi, muito nova, tudo ainda era desconhecido. Com exceção, é claro, de Andrea De Cesaris, um piloto veloz, mas um recordista em destruir carros. Do outro lado, Alessandro Nannini, um estreante que a Itália lançava na Fórmula 1. A equipe da Osella era liderada por Piercarlo Ghinzani, sobrevivente de um grave acidente em Caialame em 1984. Seu companheiro, o alemão Christian Danner, lançava essa história do brinco no mundo do Grand Prix. Alegre, sorridente, Christian Danner se tornou logo um ídolo da mulherada. Também, do carro e da equipe, ele não podia mesmo esperar nada. Na Zack Speed, o inglês Jonathan Palmer, que também é médico, ia batalhar sozinho para provar que ainda tinha o mesmo talento do tempo em que foi campeão na Fórmula 2. Fora a briga dos pilotos, a temporada trazia também os conflitos entre Jean-Marie Balestre, presidente da FISA, e Bernie Eccleston, o todo-poderoso líder da FOCA, a Associação dos Construtores. Dois eternos rivais. Rio de Janeiro, Autódromo de Jacarepaguá. Os fotógrafos do mundo todo prontos para o início de mais uma temporada. A grande novidade era a nova redução no limite de combustível dos carros. Os tanques agora não poderiam mais ter 220 litros, mas apenas 195. Ayrton Senna, uma nova esperança do torcedor brasileiro. Gordon Murray, o projetista da equipe Brabham, e o seu novo e revolucionário BT55, o carro mais baixo do mundo. Nos treinos, Mansell foi rápido. Piquet foi muito rápido. E Senna foi ainda mais rápido. De agora em diante, o torcedor brasileiro tinha dois grandes ídolos na Fórmula 1. E estava dividida, torcendo por Senna e por Piquet. Tudo pronto. Vai começar o campeonato mundial. Festa da torcida. Senna disparou na frente e Mansell correndo ali colado no seu carro. Os dois entram pela primeira vez na grande reta, Piquet em terceiro. Mansell tenta definir a corrida na primeira volta, um erro muito grave. E ele pagou caro por esse erro, você vai ver. Como se tratava de dois rivais que nem mesmo se falam, a coisa ficou muito comentada. Mas não restou nenhuma dúvida. O único erro no acidente foi o de Mansell. Mansell ficou irritado. Mas quem se deu bem nessa história toda foi Piquet. Mansell, na verdade, era o seu maior adversário na corrida. Agora, com ele fora, Piquet partiu para cima de Senna. Piquet calculou muito melhor do que Mansell. Escolheu o momento certo e passou como quis. A Williams Honda era um carro quase imbatível no Grande Prêmio. Era mais caro que Lotus, Ferrari e McLaren, isso não tem dúvida. A McLaren de Rosberg quebrou muito cedo. A McLaren de Prost continuou firme na prova e ganhando posições. Piquet corria sozinho na frente. Depois de ultrapassar a Ligier de Arnoux, Prost passou também a Ferrari de Alboreto, ficou em terceiro lugar. Foi nesse momento que Piquet parou para a troca de pneus.
Na parada de Piquet, Senna voltava a ocupar a liderança, mas Prost vinha logo atrás dele. Não foi difícil. Prost chegou e passou. A McLaren continuava sendo a grande equipe dos dois anos anteriores. A Brabham de Angeles achou uma forma de ficar ainda mais perto do chão. Perdeu uma roda. Parada de Senna, troca de pneu, muito rápido. Prost na frente, mas algo parecia sair errado com seu carro. Piquet, com pneus novos, estava retomando a sua posição. A torcida fez a festa. Prost no box. A McLaren tenta fazer uma troca bastante rápida. E Piquet na pista tentando levar o Williams, porque o outro carro estava fora. Prost não deu mesmo. Johnny Dumfries. O estreante ia devagar, mas estava chegando lá. Piquet de novo no box. Uma segunda troca de pneu, mas programada. Por algum tempo, Senna ficou sozinho em primeiro, mas não por muito tempo. Nelson Piquet saiu do box imediatamente atrás dele, mas ainda com pneu frio. Só que na volta seguinte, Senna foi para o box. Também precisou de pneus novos. Lafitte e Arnoux na Ligier continuam na corrida. E muito bem. Disputavam o terceiro lugar. Aí vai Piquet se aproximando da vitória. E a torcida brasileira vai ao delírio. Última curva. Bandeirada de chegada e Piquet, o grande vencedor, com Ayrton Senna segundo. Dobradinha brasileira na primeira corrida do ano. Próxima parada, Espanha, Jerez de la Frontera, terra da dança flamenga e do famoso licor de cereja Tio Pepe. Mas Jerez não era apenas o primeiro dos três novos circuitos da Fórmula 1 na temporada. Era um em que certamente o problema de consumo de combustível seria crítico. As equipes prontas para mais uma corrida. Este é Thierry Boutsen, da Arrows. As Ligier, bem-sucedidas no Rio, prometiam muito mais. Jacques Lafitte saindo do box. A Brabham enfrentava um misterioso problema de falta de aderência na parte traseira. Patrese tenta explicar com gestos engraçados o que o carro não fazia quando ele queria e o que fazia quando ele não queria. Mas Gordon Murray, para muitos, continuava sendo um deus. Ayrton Senna andou muito rápido no treino e conseguiu de novo a pole position, a segunda consecutiva no ano. Festa para a equipe Lotus. No grid, a formação era aquela mesma que já se tornava habitual. No início da corrida, Senna liderou uma grande fila de carros atrás dele. Não sobrou espaço para a Benetton de Telfar, que levantou no ar e, por milagre, não caiu em cima de ninguém. A pista sinuosa de Jerez da Fronteira proporciona um espetáculo grandioso como esse. Uma fila muito grande de carros. A disputa é sempre apertada. As curvas são perigosas. Vê aí quantos acidentes. Poucas retas, curvas de baixa. Isso faz com que os carros fiquem muito próximos uns dos outros. Senna liderando e tentando abrir. Um pouco atrás, Piquet, Rosberg, Prost e Mansell. As duas Ligier, com Arnoux na frente e Lafitte atrás. Depois as Ferrari, Johansson e Alboreto. Johansson errou. Rodou, foi sair do outro lado da pista. Alboreto passou limpo. Na ponta, continuava Ayrton Senna.
Mansell começava sua briga ali atrás. Primeiro passou por Prost. Ultrapassagem perfeita numa curva de baixa. Depois atacou e passou também por Rosberg. Agora ele queria alcançar Senna de qualquer forma. Este era o objetivo de Mansell. Mas tinha ainda Piquet à sua frente. E lá foi ele para cima de Piquet. Saiu do vácuo e no final da reta, apertando um pouco Piquet, mas conseguiu sair na frente. Animado com o segundo lugar, Mansell apertou o pé para chegar em Senna. Era a grande chance de uma desforra do que tinha acontecido no Rio. Mansell chegou fácil. E no retão, tomou a liderança. Nessa corrida, começaram os problemas mais graves de Piquet. Desta vez, foi o motor que pifou. Rosberg parou para trocar pneu e viu que a sua gasolina não ia chegar ao final da corrida. Mas continuou. Senna estava agora de volta atrás de Mansell, com Prost também de volta atrás de Senna. Olha só a briga dos dois se enroscando na curva. Agora Senna armou o bote direitinho e passou. E o Prost se aproveitou e também deixou o Mansell para trás. Mansell foi para o box. Faltavam poucas voltas e ele ia tentar jogar tudo no último lance. Parou, colocou um pneu mais macio, limpou bem a viseira e partiu para o tudo ou nada. Com pneus novos, Mansell encostou logo em Prost. O seu carro estava muito mais rápido. Senna, lá na frente, sentiu o perigo e tentou andar mais. Mas não dava, porque o seu pneu estava acabando. Mansell já tinha se livrado de Prost e agora saía ao encalço de Senna. Não era nada difícil, porque o seu carro andava muito mais. Mas faltavam poucas curvas e ele não tinha tempo nenhum a perder. Agora encostou de uma vez. Vai entrar na última curva e na reta tentar tudo ou nada. Mansell sai do vácuo, os dois ficam lado a lado e a bandeirada é praticamente para os dois. Mas quem ganhou foi Ayrton Senna. Uma grande vitória. Saw him coming very quick and I realized he had stopped and had new tires and I had no tires at all and so I had to really push with no grip. I had to really play around and slide around to try to keep some good speed and then was very dangerous. I nearly lost the car, maybe two laps from the end in one corner. The car went sideways, sideways, sideways. I thought I lost and then it came back. No, I mean, when you are leading the race, you are entitled to try and hold the next person up. I think he drove very, very well today, and he didn't shut the door on me, and as you could see at the finishing line, I was right alongside, and I think it was so close, I think they should give us 7.5 points each. Itália. Aqui só dá ferrarista. Na verdade, o grande prêmio é o de San Marino, mas isso é apenas um subterfúgio do italiano para ter dois grandes prêmios. Eles são tão fanáticos que o mundo todo aceita isso. É o único país que, na verdade, tem dois grandes prêmios. Para chegar ao autódromo e gritar o nome da Ferrari, não há obstáculo. Nesse dia, a única coisa que importa é ver e ouvir Alboreto. A little bit better. We have still four cars quicker than us, but there is a little improvement compared to the last race and we are happy. Daí Alboreto partiu para mostrar aos tifosi que ainda merecia toda essa confiança. Hélio De Angelis, também italiano, não tinha razão nenhuma para se entusiasmar. Do lado de cá, nos boxes, Giorgio Armani, seu amigo particular, convencido a ser o novo patrocinador da equipe Brabham. A
Williams preparada para mais uma batalha pela vitória. Mas vitória de quem? De Piquet? Ou de Mansell? Começava a haver uma rivalidade na equipe. Ayrton Senna, tranquilo, sozinho na equipe, lutando sempre pela pole position. Nas duas primeiras corridas, tinha sido dele a pole. Johnny Dumfries, o Conde, começava a curtir a Fórmula 1 mais nos boxes do que na pista. Gerard Carrugi, projetista da equipe Lotus. Peter Warren, o chefe, todos torcendo por mais uma pole de Senna. Até mesmo Donia, a modelo inglesa amiguinha de Dumfries. Novidade em Imola. A Lola começaria a correr com o seu novo motor Ford. Para Alan Jones, era um alívio. Yeah, well, so far I'm very happy with the reliability. We've only had the one engine in this whole time, and we're now just changing it for the race tomorrow. So, reliability-wise, it's been fantastic. We could probably do with a little bit more horsepower, but that'll come, no doubt. Na McLaren, Alan Prost começava a fazer cálculos e planos táticos para não sair fora da luta. I think everything is going to be very good in the second part of the season. If I can get some points, the first part of the season, I still get a chance to be world champion this year. Bonita largada com Senna na frente, mas por pouco tempo. Piquet logo tomou a dianteira. Imola, uma corrida da economia. Isso todo mundo sabia. Para Alessandro Nannini, a corrida terminou muito cedo. Nem precisou se preocupar com a economia de combustível. Enquanto Piquet corria na frente, Senna segurava as McLarens, que vinham à frente de Mansell. Prost e Rosberg se enfileiraram para passar a Senna. Prost foi o primeiro. Em seguida, foi a vez de Rosberg. Mansell foi para o box, problemas eletrônicos, mas acabou voltando. Rosberg parecia muito decidido, partiu para cima de Prost e ganhou a segunda posição. Nesse momento, a Lotus de Senna começava a cair. Rosberg na frente de Prost, sem respeitar a hierarquia da equipe. Alboreto foi chegando rapidamente em Ayrton Senna, e veja aí. A fumacinha na roda traseira de Senna significava que o rolamento de roda já não dava mais. A Williams de Mansell também não foi muito longe. Piquet foi para o box. Troca de pneu. Com isso, Rosberg e Prost ficaram em primeiro e segundo. Piquet voltou à luta ocupando o terceiro lugar. Prost desistiu de tentar ultrapassar o companheiro Rosberg e foi trocar pneu. Rosberg pilotava como se nunca tivesse ouvido nada a respeito de economizar gasolina. Foi para o box. Demorou um pouco mais do que Prost e acabou perdendo a liderança. Prost em primeiro. Mais atrás, uma briga entre dois pilotos de muita coragem, Berger e Johansson. Esta briga valia apenas o sexto lugar. Mas para pilotos como Stefan Johansson e Gerhard Berger, qualquer disputa tem que ser levada até as últimas consequências. Vale a coragem, vale a habilidade, vale o talento. Fim de corrida para Michele Alboreto. Fim de corrida para Keck Rosberg. O ponteiro marcou zero, o tanque secou. E só aí ele se lembrou de tirar o pé do acelerador. Agora não adianta reclamar. Mais perto do final começaram a parar outros carros, todos sem gasolina, como é habitual na pista de Imola. E na última volta, Prost levou um grande susto. Foi preciso muito jogo de cintura, dele e do carro, para não acabar a gasolina. No box da McLaren, Ron Dennis apelou para os céus. O apelo foi atendido. Prost cruzou a linha de chegada, quase parando. E parou, mas tinha vencido. O motor e o carro ajudaram, mas sem dúvida,
Prost foi genial nessa vitória. I was very surprised. I was running out of fuel 3 or 4 corners before the end, because I said the computer showed me 3 liters advance. But at this time I said, shit, again, I'm going to lose this Grand Prix. I lost last year for 2 kilos less, and about fuel, that's why, you know, I was always against this regulation, because you can lose or win because 1 liter or half liter. But it's I was lucky today, and I think it's good for me. O Grande Prêmio de Mônaco realmente é diferente de todos os outros. O lugar ajuda, dá o clima. No cenário entram barcos de nomes que representam muito dinheiro. Alguns vêm de longe, trazendo mulheres bonitas e gente conhecida, como o ex-piloto John Watson, hoje casada com Barbro, aí ao seu lado. Barbro era a mulher de Ronnie Peterson. Além de tudo isso, ainda tem a corrida. Faz muito tempo que se diz que a pista de Monte Carlo é estreita demais para a velocidade atual dos carros de Fórmula 1. É claro que isso é uma verdade. Mas Mônaco é Mônaco. Bernie Ecclestone é um dos que dá força ao Grande Prêmio. Aí conversando com Patrese, preocupado agora, é claro, com os problemas de sua equipe, a Brabham. Alan Jones não ia muito bem não na temporada, mas de qualquer forma estava aí garantindo patrocínio novo. E na equipe Williams, Piquet e Mansell lado a lado dividindo os apertadíssimos boxes. Na McLaren, Prost conseguiu a pole position, sem precisar muito esforço. No grid, Prost e Mansell lado a lado com Senna e Alboreto na segunda fila. Prost largou na frente, seguido por Senna, Mansell, Piquet, Alboreto e Berger. A surpresa foi Rosberg, que saiu em nono e, quando passou Berger, já estava em quinto. Tudo isso numa volta só é muito para essa pista de Mônaco. Alan Jones e Philippe Straff se enroscam. E Jones faz sinal para evitar mais confusão ainda, porque os outros carros estão passando ali. Na pista, Patrese briga com Berger. E na estreita curva da velha estação, ele consegue ultrapassar. Rosberg, o velho lutador em pista de rua, perseguia a Ferrari de Alboreto, que estava em quarto. Desta vez, Rosberg foi brilhante e deixou a Ferrari para trás. Na troca de pneus, Mansell não perdeu muito tempo, mas caiu para quinto lugar. Ayrton Senna estava em segundo. Rosberg, que tinha ganho o terceiro lugar, que era de Mansell, já estava de olho em Senna. Mas quando ia começar a briga, Rosberg teve que parar. Prost ainda na liderança, tranquilo. Depois da parada no box, Rosberg tem nova briga com Alboreto. A ultrapassagem, por coincidência, é feita no mesmo lugar da outra anterior que você se lembra. Até parecia um replay. Prost parou para trocar pneu. A liderança ficou com Senna. Alboreto desiste, para desânimo dos italianos, e são muitos os italianos em Monte Carlo. Senna tinha agora Prost na sua mira, mas os pneus de seu carro não davam para o gasto. A ultrapassagem iria acontecer a qualquer momento, mas bem que Senna tentou retardar o máximo possível. Nessa volta, ainda na frente, ele levantou os braços e foi para o box. Prost se mandou bem mais tranquilo.
a Lotus de Senna parada nos boxes, enquanto suas chances se esgotavam. Na pista, a McLaren de Prost seguia numa boa. Com menos calma, mas num bonito espetáculo, Rosberg levou a outra McLaren ao segundo lugar. Senna teve que se contentar com o terceiro. Assim, a corrida caminhava tranquilamente para o final, mas ainda tinha muito espetáculo para acontecer. E aconteceu com a lona de Patrick També, que tocou em Brundle e deu essa capotada espetacular na curva Mirabeau. Incrível, mas nada de grave com També, que saiu praticamente sozinho do carro. Prost está se aproximando de mais uma vitória. Certamente a vitória mais fácil do ano. A bandeirada, como sempre, foi dada por Jack Hicks, o diretor da prova. Quer saber a posição de Piquet? Ele ficou em sétimo, não marcou ponto nenhum. E no pódio, a maior de todas as festas foi de Rosberg. Prost era líder do campeonato, o único com duas vitórias, e saía de Mônaco já com o direito de começar a sonhar com o bicampeonato mundial. Para a equipe Brabham estava reservada a tragédia três dias depois. Em um treino particular na pista de Paul Ricard, morreu Hélio de Angelis. 108 grandes prêmios, um piloto sempre muito regular. A morte de Hélio de Angelis interrompeu um período de 4 anos sem acidentes fatais na Fórmula 1. Spa-Francorchamps, Bélgica. Um circuito localizado numa região muito verde e muito bonita. O treino mal tinha começado e o Benetton de Delfabi pegou fogo. Isso em plenos boxes. A equipe mesmo se encarregou de apagar o fogo, até com muita tranquilidade. Para compensar as coisas na equipe Benetton, o outro carro foi muito bem e Berger terminou o dia com o melhor tempo. No segundo dia, Ayrton Senna queria tentar roubar a pole. E lá estava nos boxes de Senna e Dumfries, a amiguinha de Dumfries, a manequim inglesa Donia. A torcida de Donia não valeu muito. E o melhor tempo ficou mesmo com Nelson Piquet, que durante a entrevista só falou de Senna. Well, it's Senna been doing all the pole positions so far and all the quick circuits. I don't know why he didn't went very quick, and I was expecting him today come very quick. So I wasn't very lucky, and I missed my first pole position. And the shit thing is, okay, first row is okay, but the shit thing is I would need the Vespa, so I have to try again next race. Além de perder a Vespa, outra coisa ruim aconteceu com Berger naquela largada. Na estreita curva da pista de Spa, vários carros se tocaram, criando uma grande confusão. Desfeita a confusão, Piquet e Senna se mandaram para frente. Atrás deles, todo o resto do pelotão. Mas não era fácil se livrar dos outros. E logo eles tiveram Mansell na perseguição. Atrás de Mansell, a Ferrari de Johansson e a Lotus de Dumfries. Berger continuava na corrida. Prost também, mas com o spoiler quebrado. Piquet em primeiro, Senna em segundo. Mansell logo atrás em terceiro. Johansson e Dumfries. Prost, sem chance de lutar pelas primeiras posições, foi para o box consertar o carro. Enquanto Piquet liderava, seu companheiro Mansell brigava com Senna e conquistava o terceiro lugar. Mas logo depois, ele se distraiu e veja só, acabou custando o carro.
Rosberg fora da corrida. Mais uma vez, o motor pifou. Piquet se esforça para manter a liderança. Mansell, como um bulldog inglês enraivecido pelo seu próprio erro, corre para recuperar o prejuízo. Decepção. Inesperadamente, Piquet para no boxe com o motor estourado. Isso deixou Senna em primeiro, mas ajudou também a Mansell, a essa altura já bastante favorecido na equipe Williams, contra Piquet. A McLaren de Prost, já de frente nova, vinha se recuperando rapidamente. Agora, já ocupava a 11ª colocação. Mansell no box. Troca de pneu muito rápido. Ayrton Senna no box. Os dois rivais pararam quase ao mesmo tempo. Lá vai Ayrton Senna tentando recuperar o tempo perdido. A diferença não era grande. O líder agora era Stefan Johansson. Uma surpresa que provavelmente foi logo comunicada pelo telefone ao comendador Enzo Ferrari em Maranello. Mas Johansson foi para o box, atendido por uma equipe tão inspirada que a troca de pneus bateu o recorde, sendo a mais rápida de todos os tempos. Mesmo assim, isso lhe custou 3 posições. Prost continuava se aproximando rapidamente. Desta vez, passou por Berger. E parece que esse era mesmo o dia da Ferrari. Perto do final, os dois carros estavam em segundo e terceiro. E Johansson tinha pneus novos e poderia passar ao boleto. O pessoal do box percebeu isso e se apressou em mandar o aviso. Michele em primeiro. Stefan em segundo. Mark Surer soltou uma roda no caminho para o box para mostrar que havia algo de errado com a sua Eros. Mansell vem para mais uma vitória. Agora ele ficava na frente de Piquet no campeonato. Era tudo o que a Williams queria. Mas Senna tinha mais pontos que os dois. Johansson apareceu em terceiro. Ele tinha feito o possível para ficar atrás de Alboreto, mas o pé escorregou e ele passou. O circo da Fórmula 1 cruzou o Atlântico, indo parar no circuito Gilles Villeneuve, em Montreal. No meio de um parque muito bonito na ilha de Notre Dame. A Brabham tinha ido buscar Derek Warwick para o lugar de Hélio de Angelis. Driving endurance, you know, the cars are much heavier, much slower under braking, so it's completely different. And then this afternoon in qualifying, I mean, it was just, with the power of the BMW, it was just amazing, fantastic. Desta vez, o grande prêmio foi disputado em uma Montreal sem sol. Um verão com muita chuva. Na pista muito molhada, os pilotos andaram com cuidado. Quer dizer, nem todos. Theo Fabi deu um grande susto no pessoal que estava nos boxes. E acabou ficando sem carro. Veja o estado do carro de Theo Fabi. Montreal é uma pista bem feita, bem desenhada e segura quando não chove. Com a pista molhada, o circuito Gilles Villeneuve se torna muito perigoso. Veja a travada de Mansell e o acidente de Patrick També da Lola. O acidente de També foi mais grave. Ele machucou a perna e nem pôde correr.
Mansell tinha dominado os treinos e agora começava a corrida com todo o gás. A McLaren também tinha acertado bem os seus carros. Prost passou por Piquet logo no começo, mas ficou preso atrás de Ayrton Senna. Enquanto isso, Mansell ficava livre para se distanciar. Prost forçou Senna, mas a pista não tem muitos pontos de ultrapassagem. E nenhum piloto de ponta da Fórmula 1 está lá para deixar os outros passarem. Rosberg tinha a mesma dificuldade correndo atrás de Piquet, mas acabou conseguindo passar. Prost continuava atrás de Senna, tentando de tudo. Alain Prost passou a planejar bem uma manobra para conseguir se livrar de Senna. Tinha chegado a hora, porque se não tentasse, iria acabar perdendo a posição para Rosberg. A manobra deu certo e Senna não teve como evitar. E mais, não foi apenas Prost que passou. Senna ficou de lado e passou todo mundo. Prost, Rosberg, Piquet e Arnoux. Mansell corria à frente de todos. Tinha sido difícil fazer um bom tempo com a pista molhada, mas no dia da corrida, com a pista seca, tudo bem. Rosberg acelerou bastante e passou Prost, ficando em segundo. E não ficou por aí, não. Continuou acelerando e passou também por Mansell. Rosberg era agora o novo líder da corrida. Mas Mansell continuou na briga, tentando recuperar a posição. E mais tarde, quando os dois alcançaram o retardatário Alan Jones, sobrou uma brecha melhor para Mansell. Rosberg ficou em posição difícil e perdeu a liderança. Rosberg achou que era hora de trocar pneu, mas perdeu muito tempo no box. Saiu mostrando até alguma irritação com essa demora toda. Chega também a vez de Mansell ir para o box e passar de primeiro para segundo, deixando Prost na liderança. Aí, Prost também foi para o box esperando cair de primeiro para segundo, ou talvez um terceiro. Mas a roda esquerda traseira ficou presa num eixo superaquecido e ele só voltou em quinto lugar. Um dia de azar para as McLaren. Assim, a Williams Honda de Mansell ficou na frente, seguida pelo seu companheiro de equipe, Nelson Piquet. Depois vinha Rosberg, na primeira das McLaren. Piquet para o box. De volta à pista, com pneus novos, Piquet retomou de Prost o terceiro lugar. Mas ele queria mais e acabou tomando também o segundo lugar de Keke Rosberg. Sem dúvida, a meta de Piquet era agora alcançar Mansell, que corria lá na frente sem cometer erros. Enquanto isso, Prost tomou o lugar de Rosberg, que estava ficando sem combustível. Piquet tinha acelerado muito para chegar em Mansell e isso acabou com seus pneus. Teve que ir de novo para o box e caiu para o quarto lugar. Recomeçando tudo, Piquet passou por Rosberg e voltou para o terceiro lugar. Mas nessa altura, o companheiro Mansell já estava muito à frente. Mas a esperança é a última que morre.
e Piquet acelerou forte. Foi exatamente nesse período em que ele tentava se aproximar de Mansell que acabou estabelecendo a melhor volta da corrida e novo recorde do circuito de Montreal. Mas não tinha mesmo jeito. Mansell ganhou a prova de ponta a ponta. Prost ficou em segundo. Piquet em terceiro ainda conseguiu subir ao pódio. Fez festa com Mansell e Prost. Mas o campeonato estava ficando cada vez mais difícil. Um comboio de caminhões da Fórmula 1 cruzou a fronteira rumo a Detroit, nos Estados Unidos. Detroit, a capital do automóvel, sempre recebeu a Fórmula 1 muito bem. Hoje em dia, é o único grande prêmio americano de Fórmula 1. Patrick também estava presente, mas só como espectador, porque ele mal podia andar. Mas a Lola não ia ficar só com o carro de Alan Jones. Para o lugar de També, a equipe chamou Ed Shiver, norte-americano, radicado na Itália. Christian Danner pousou para fotos em sua nova equipe, a Arrows. Martin Brundle teve a ajuda da mulher para aliviar as tensões da corrida. Ayrton Senna, mais uma vez, correu muito e ficou com a pole position. Mansell sabia que era importante largar na frente nessa pista, mas o tempo de Senna foi bom demais. Alain Prost parece até ter visto a placa quando passou pelo box. O resultado foi um susto. I think Detroit is not the best circuit because it's too bumpy and you run between the walls. It's good to be on pole here, but the race is going to be very hard, tough, long race, and I hope we can have a good fight, a clear fight, and a good show for all the public. Na largada, Senna e Mansell, como sempre, lutaram para chegar antes à primeira curva. Quem chegou foi Senna. Arnoux saiu em terceiro, seguido por Piquet, Johansson e Prost. A pista estreita de Detroit não permite uma tentativa errada de ultrapassagem. Aliás, não permite bobeada nenhuma. Mas Mansell não bobeou. Atacou na hora certa e na terceira volta já assumia a ponta. Mas Senna, é claro, não contente com o segundo lugar, pisou mais e tirou de volta a liderança de Mansell, que tinha problemas de freio já a essa altura. A Ligier de Arnoux andava bem e ele também passou por Mansell. Senna disparou na frente. Parecia que faria uma corrida tranquila. Até que furou um pneu e ele teve que parar no box antes do previsto. Arnoux agora ocupava a liderança, mas ameaçado pelo seu companheiro de equipe, Jacques Lafitte. E olha aí como Lafitte apertou e passou. Valeu aí a experiência. As duas Ligier continuaram brigando pela vitória. E era uma briga pra valer. Lafitte se mandou para a ponta e o que é melhor, deixou Arnoux atrás segurando Mansell, Piquet, Prost e Senna. Senna passou Prost. Ficou atrás de Mansell e Piquet. Arnoux saiu do caminho para a troca de pneus. Mas Mansell nem teve tempo de aproveitar. Perdeu a posição para Piquet e em seguida também para Senna. Agora só restava Lafitte. Piquet armou o bote para cima de Lafitte. E no momento certo, ganhou a ponta. Ayrton Senna veio um pouco mais devagar. Repetiu a manobra e passou quando quis.
Lafitte precisava de novos pneus. Piquet também. Mas a equipe teve problema com uma roda do carro de Piquet. E ele acabou perdendo muito tempo. Senna veio para o box no momento certo e conseguiu voltar à pista sem perder a liderança. Piquet, tentando recuperar o tempo perdido no box, acabou batendo no muro. Fora da corrida, perdendo uma grande chance de outros pontos. E Arnoux acabou tocando no carro de Piquet e também bateu. Senna, agora tranquilo na pista, apenas caminhando à espera da bandeirada final. Enquanto Lafitte superava Alain Prost, passando para segundo lugar, Senna recebia a bandeirada final. Vitória de Ayrton Senna. Uma grande vitória. Um grande dia para Ayrton Senna em Detroit. O banho de champanhe foi geral. De volta à Europa, ainda no verão. Em tempo de curtir a famosa Côte d'Azur, na França. O circuito de Paul Ricard, reduzido por causa do acidente de Hélio de Angelis. Na Fórmula 1, tudo muito bem e Bernie tem até tempo para relaxar. Em pista veloz, a briga pelos tempos ficou de novo entre Mansell e Senna. Mas parece que todo mundo acreditava mesmo em Senna. Até o presidente da FISA, Jean-Marie Balestre. Sinal verde. Na largada, Alboreto ficou onde estava. A primeira curva, disputada palmo a palmo por todos os pilotos. Mansell escapou do bolo para se mandar na ponta. E Senna se apressou para não perder Mansell de vista. Atrás de Senna vinham Arnoux, Berger, Prost, Piquet, Dumfries e Rosberg. Passagem pela frente dos boxes, Rosberg se livrou de Dumfries. O tubo da Minardi de Andrea de Césares estourou. E antes de parar o carro, ele conseguiu derramar óleo pela pista toda. No final da reta, Prost saiu do vácuo de Berger, retardou a freada e passou. Pista escorregadia. Mansell passou por cima do óleo deixado por de Césares e só deu uma escorregada. Mas Ayrton Senna lá atrás passou direto e só parou no guarda-reio. Thierry Boutsen perdeu pedaços do carro no final da reta. Senna voltou a pé para os boxes. Tudo bem com ele. A corrida continuava. Rosberg passou por Berger, que foi para o box para trocar o bico do carro. Aliás, para colocar um bico novo. Enquanto Mansell corria na frente, Prost passa por Arnoux, ficando em segundo. Mansell deixou a liderança para Prost no momento em que teve que parar pela segunda vez para uma troca de pneu. Dumfries corria em sexto. Atrás dele, Rube Rottengarten tentou passar e veja no que deu. Fez uma rápida parada no box, mas foi o suficiente para Mansell retomar a liderança. De volta à corrida, em segundo lugar, Prost tinha Piquet atrás dele.
juntinho com a Zach Speed de Palmer. Mas quando Piquet iniciou a ultrapassagem sobre Palmer, Rosberg foi esperto e veio de surpresa e passou Piquet ganhando o terceiro lugar. Mais um carro pegando fogo, desta vez a Tyrrell de Philip Straeff. E aí, faltava coragem para o bombeiro chegar onde devia para apagar o fogo. Mansell veio para o box, para uma segunda troca de pneu, devolvendo a liderança a Alan Prost. Mas Mansell sabia que Prost teria também que parar, ou então ficaria sem pneu. Prost pensou, mas preferiu arriscar. E Mansell tinha razão de qualquer forma. O pneu não deu para segurar a posição e Mansell voltou a ser o primeiro. Mais incêndio. Esse aí já foi controlado, mas o carro de Dumfries ficou coberto de espuma. Sem poder alcançar Prost, Piquet se contentou em superar Rosberg e ficar com o terceiro lugar, que aliás tinha sido tomado por Rosberg. Sem mais nenhum obstáculo, Mansell caminhava para mais uma vitória. E a imprensa inglesa passaria a chamá-lo de a grande esperança dos britânicos, criando um clima de euforia para a próxima corrida, que era exatamente o Grande Prêmio da Inglaterra. It's just fantastic to go and drive in front of your home country and your home crowd. And I think for all the English drivers in Formula One, Jonathan, Derek, Martin, myself, I mean, it would just be very good for all of us. Estávamos na metade do campeonato. O líder, Alan Prost, com 39 pontos. Mas Mansell tinha só um ponto a menos. Senna em terceiro, Piquet em quarto. Estava pintando um campeonato muito equilibrado entre os pilotos e entre as equipes. O Grande Prêmio da Inglaterra foi marcado pela emoção do reaparecimento de Frank Williams no circo da Fórmula 1. Numa cadeira de rodas, mas tentando mostrar alguma alegria, e foi muito aplaudido. Brands Hatch em festa. Fazia mais de 10 anos que o Grande Prêmio da Inglaterra não via a vitória de um piloto inglês. E as chances agora estavam todas nas mãos de Mansell e o público acreditava muito. Brands Hatch, esse visual bonito, o autódromo lotado e esperando pelas emoções de mais um Grande Prêmio. Mas esta seria uma corrida muito confusa. Na primeira largada, essa aí, a corrida não passou da primeira curva. Doze carros foram envolvidos. O acidente não teve um culpado, mas teve uma grande vítima. Esse aí do carro azul, Jacques Lafitte, socorrido por Jonathan Palmer, piloto que também é médico. Lafitte mexia as mãos, mas não podia mexer as pernas. E a corrida foi imediatamente interrompida pela bandeira preta. A nova largada demoraria mais de uma hora. O azar de Lafitte, por ironia do destino, tinha sido a grande sorte de Mansell, porque o seu carro quebrou na primeira largada. E agora, ele teria uma nova chance com o carro reserva que a equipe foi buscar. Da frente do carro de Lafitte não sobrou nada. O piloto foi transportado para o hospital com fratura nas duas pernas. Piquet resolveu descansar dentro do carro. A corrida não poderia recomeçar enquanto o helicóptero que foi levar Lafitte não retornasse ao autódromo por razões de segurança. A torcida também esperou pacientemente. Tudo porque, é claro, acreditava numa vitória de Mansell.
tudo pronto para a nova largada. Como na primeira, Piquet saiu na frente, determinado a colocar Manso no seu devido lugar. Nessa altura do campeonato, já havia dentro da equipe uma briga declarada entre Mansell e Piquet. E a culpa toda era da própria equipe Williams, que não respeitou o contrato assinado com Piquet. Os ingleses defendiam Mansell. E o resto do mundo defendia e torcia por Piquet. Nelson Piquet em primeiro lugar, Nigel Mansell em segundo, com Berger, Senna e as duas McLaren logo atrás. Mansell não conseguiu segurar o segundo lugar, perdeu para Berger. Enquanto isso, Fab, na outra Benetton, um carro com motor BMW que andava muito, brigava com Prost. A Williams Honda parecia ter ainda uma reserva de potência. Mansell partiu para cima de Berger e retomou o segundo lugar. Rosberg, fora. Mansell agora queria o lugar de Piquet. E conseguiu até com muita facilidade, deixando Piquet desconfiado, porque afinal de contas, esse carro de Mansell era o reserva de Piquet. Os dois passaram a andar juntos. Piquet tentando sempre que podia. Quando parou para trocar pneu, Senna já não tinha nada a fazer na corrida. Problema de câmbio. Troca de pneu para Piquet. Agora, a equipe pede para Mansell entrar no box. E a troca foi bem mais rápida, tanto assim que ele nem perdeu a liderança. Mansell tinha acabado de entrar na pista e o Piquet passou pelo box. O normal seria Piquet alcançar e passar por Mansell com facilidade, enquanto os novos pneus de Mansell ainda estavam frios. A aproximação, você vai ver, foi fácil. Mas passar... Esta foi a primeira tentativa. Mansell fechou a porta. Piquet veio para cima de novo, na reta, pelo lado de fora. Mansell estava em posição melhor. Em seguida, um retardatário atrapalhou Piquet. Mas os dois continuaram brigando. Sorte de Patrese, que saiu mais cedo da corrida para poder ver a briga de Piquet e Mansell. Mansell arriscou demais. Ele tinha decidido. Piquet na frente, de jeito nenhum. Mas Piquet continuou tentando e Mansell continuou fechando a porta. Alain Prost no box. A corrida estava chegando ao fim. Mesmo no final, Mansell tinha o carro inteiro e Piquet já nem aparecia. Tinha desistido de perseguir o seu companheiro. A torcida delirava. 10 anos depois de James Hunt, um novo inglês ganhava o Grande Prêmio da Inglaterra. Além da vitória, Mansell fez mais. Pela primeira vez, ele passava a liderar o campeonato mundial. O Grande Prêmio da Alemanha foi para Hockenheim. Um circuito muito veloz, muito bonito, mas que não perdoa erros. Dia de festa para o torcedor alemão lotando o autódromo. Dia de festa também nos boxes, para Christian Danner e suas tietas.
Philippe Alliot substituiu Lafitte na Ligier, equipe que no ano seguinte iria ficar sem os motores Renault. Era o que se comentava já na Alemanha. Enquanto uma bonita espiã desenhava o motor TAG Porsche da McLaren, surgia o boato de que o principal projetista da equipe, John Barnard, poderia ir para a Ferrari. Que Mansell também iria para a Ferrari. E muitos outros. Esta é tradicionalmente a época dos boatos na Fórmula 1. E os donos de equipes ficam cheios de conversinhas particulares. Aí, Bernie Eccleston com Piccinini, da Ferrari. Estaria Bernie tentando comprar a Ferrari? Quando o carro Ferrari passou pela frente do box da McLaren, John Barnard deu a maior bandeira. Essa já podia ser contada como certa. Para acabar com boa parte desses boatos, a Honda fez uma entrevista coletiva na pista da Alemanha, anunciando que seus motores, no ano seguinte, não iriam apenas para Williams, mas também para Lotus, acreditando no potencial de Ayrton Senna. O segundo piloto seria um japonês, desconhecido, o que significava para Johnny Dumfries um adeus a Lotus. Outro adeus anunciado nesse dia foi o de Keke Rosberg. Ele estava cansado de tudo e disse que ia parar no fim do ano. It's very difficult to imagine life without motorsport, so without actually driving. So it's impossible to say how it's going to be. When you've been racing for 22 years, you don't know life without driving. So therefore to say it's going to be great is nonsense. I don't know how it's going to be. So it might well be I'm driving in 3 years again when I get bored. But that's not the intention. The intention is to move into other things, get the fascination out of there, and definitely enjoy the friends and atmosphere of Formula One in working with other things. Mas se Rosberg estava de saída, queria sair por cima. Ele fez a pole position com um tempo excepcional, deixando Prost em segundo. Na hora da largada, Senna foi mais esperto e colocou a Lotus entre as duas McLaren, enquanto Johansson jogava três carros para fora da pista. A Ligier de Alliot, a Benetton de Fabi e depois a Lolland também. Fabi foi quem se deu mal mesmo. Na ponta corria Senna. Depois, Berger, Rosberg, Piquet, Prost, Mansell e, surpresa, a Brabham de Patrese. Senna em primeiro. Berger segundo, Rosberg terceiro. Mas não demoraria muito para Rosberg passar os dois de uma vez só e tomar a liderança. Enquanto Rosberg escapava, Piquet colocava Berger na sua mira. Atrás de Piquet vinham Prost, Mansell e Alboreto. Rosberg seguia na frente, abrindo uma grande diferença de Senna, Berger e Piquet. Piquet sai do vácuo de Berger e consegue a ultrapassagem. Agora ele queria Senna. Piquet planejou a manobra e executou com perfeição. Por dentro, na entrada da chicane, Piquet deixou Senna para trás. Agora, Rosberg primeiro, Piquet segundo, Senna terceiro. E Berger foi para o box. Piquet partiu para cima de Rosberg. Agora ele queria a ponta na corrida. A pressão foi grande. Rosberg não resistiu e Piquet assumiu a liderança. Mansell começava a se preocupar com Piquet. Errou a chicane, saiu com duas rodas na grama e perdeu a posição.
Piquet, de propósito, entrou mais cedo no box quando a equipe estava esperando a entrada de Mansell. A equipe se atrapalhou um pouco, mas deu certo. Mas Patrick Head, o projetista, ficou furioso com a troca. Rosberg também parou para trocar pneu. E logo depois, Prost. Piquet de novo na liderança. Agora, aparentemente, com uma corrida mais tranquila. Mas mesmo assim, Piquet resolveu fazer mais uma troca de pneu. Dessa vez, ele caiu de primeiro para terceiro lugar. Mas era uma troca planejada. Ele sabia que poderia recuperar as posições. E o primeiro foi o segundo lugar de Prost. Logo em seguida, tomou também a ponta de Rosberg, pilotando com muita garra na entrada da chicane. A duas voltas da chegada, a Senna se aproximou muito rapidamente das McLaren. E teve muita sorte, porque na última volta acabou a gasolina de Rosberg. Piquet cruzou a linha em primeiro lugar. Era uma vitória que o colocava de novo na luta direta pelo título. Senna teve que balançar o carro para a gasolina ir até o fim. Mas para Prost, nem isso adiantou. O carro parou a poucos metros da linha de chegada. Piquet teve gasolina suficiente para a volta da vitória e trazer ainda de carona Keke Rosberg. Incrível, Mansell de novo no pódio. Ele estava em quinto na última volta, mas com a parada das duas McLarens, ganhou de presente o terceiro lugar. Hungria. Pela primeira vez, a Fórmula 1 passava para trás da cortina de ferro. E poucas vezes tinha visitado uma cidade tão bonita. Budapeste, chamada de a Paris do Leste Europeu. No autódromo, tudo muito bem preparado. O patrocinador da equipe Zack Speed, o Cigarro West, prestou a sua homenagem a esse outro lado do mundo, mudando o nome de um de seus carros, de West para Leste. I think that they think it's a good public relations exercise for, and the amount of exposure they're going to get obviously throughout the world is incredible. So it shows the rest of the world what it's like in the Eastern Bloc. Durante toda a semana, com os treinos e a preparação dos carros, o interesse do público foi muito grande. Um povo bonito e alegre. A Hungria deu um show de simpatia. A Fórmula 1 se encantou com a Hungria. E os húngaros se encantaram com a Fórmula 1. A bilheteria não parava. Todo mundo queria estar presente na grande festa. James Hunt chegou a pé se divertindo. Niki Lauda, é claro, também não poderia faltar. Nos treinos, Mansell fez o quarto tempo. Prost, o terceiro. Piquet ficou em segundo. E a pole position, adivinha de quem foi? Ayrton Senna de novo. Track is very safe, so you know if most of the place. If you have a spin, you have runoff area, so you try. And as it is very slippery, that means when you go just a bit over the limit, you are gone. You cannot recover from it. So the consequence of it is a spin. And so in 3 days I had 5 spins, which is a lot. Tudo pronto para a primeira corrida de Fórmula 1 em um país do bloco socialista. Desde a largada, Senna tomou a ponta e abriu bem. Como nas outras corridas, o normal seria que, logo depois das Williams, aparecessem as McLarens, Ligier ou Benetton. Mas desta vez, havia uma novidade. Os carros Lola estavam muito bem, com Patrick também em quarto e Alan Jones em sexto. Ou os motores novos já começavam a mudar a situação, ou as pistas lentas favoreciam o chassi da Lola. Senna na frente. Piquet veio com tudo e passou Mansell. Piquet tinha um diferencial novo e estava decidido a não mais dar informações a Mansell dentro da equipe.
Agora, era ele contra o resto da equipe. Mansell sabia disso, e as coisas não iam bem entre os dois. Prost ultrapassou também, ganhando a quarta posição. Senna, ainda na frente, já podia ver Piquet se aproximando rapidamente. Patrese rodou e ficou preso na lavadeira. Piquet chegou de vez em Senna. Na entrada da curva, freou mais tarde e passou com facilidade. Fabi tentou fazer a mesma coisa com o Boreto, mas travou o freio e acabou na terra. Prost parou no boxe e perdeu 8 voltas por causa de um problema elétrico. Rosberg ia entrando, mas os mecânicos mandaram ele embora. O lugar estava ocupado. Piquet ainda corria tranquilo na liderança, mas ele achou que já era hora de fazer a primeira troca de pneu. Foi para o boxe. Perdeu a ponta, é claro, mas voltou em segundo logo atrás de Ayrton Senna. Senna também parou em seguida. Não foi uma troca simples, teve um probleminha de roda, mas ele ainda voltou na liderança. Logo que Senna voltou, todo mundo já esperava uma nova briga. Piquet deveria estar próximo. E aí está, os dois juntos novamente e Piquet preparando o bote no mesmo ponto, no final da reta. Mas Piquet teve que retardar muito a freada, perdeu o ponto e Senna recuperou na mesma manobra a posição. Não faz mal, fica para a próxima. Piquet agora teria que estudar de novo como fazer essa ultrapassagem. Seria em outro ponto ou no mesmo ponto, mas de uma forma diferente? Foi o que ele tentou, colocou o carro do lado de fora. Ficou mais difícil, mas era o único jeito. E acabou resultando na manobra mais espetacular que se viu na Fórmula 1 nos últimos anos. Veja de novo no slow motion, a perfeição no controle do carro. Depois dessa, só faltava mesmo a bandeirada. Ninguém mais poderia ameaçar a vitória de Piquet. E talvez tenha sido essa a vitória mais importante da sua carreira. Primeiro, porque com isso chegava bem mais perto de Mansell na luta pelo campeonato. E depois, pela alegria de ter derrotado Ayrton Senna, o seu maior rival. Outra vez uma dobradinha brasileira. E a primeira vez desde a corrida do Rio que Alain Prost não marcava pontos. A Fórmula 1 voa alto para chegar à Áustria. Österreichring fica entre duas pequenas cidades do interior da Áustria, já quase fronteira com a Itália, Zeltweg e Knittelfeld, uma região muito bonita. As coisas estão visivelmente tensas entre Mansell e Piquet. O ambiente na Williams está conturbado e a equipe, é claro, dividida. Os japoneses da Honda se preocupam com isso, mas fazem questão de se manter imparciais. Eles querem ganhar o campeonato. Tanto faz Mansell ou Piquet. Na McLaren já se tinha como certa a saída de John Barnett. Ron Dennis não estava satisfeito. A princesa Stephanie de Mônaco, como quem não queria nada, nessa época já andava de namoro firme com Piquet. Um acidente espetacular logo no primeiro dia de treino, no alto da reta. Derek Warwick escapou por milagre, porque a batida foi feia e todo mundo correu para socorrer. A Brabham não estava mesmo em boa fase, porque logo depois foi a vez do carro de Patrese pegar fogo.
Gerhard Berger. Esse nome era a nova esperança de um torcedor que já teve Jochen Hindt e Niki Lauda. Mas na pista foi a outra Benetton, a de Theo Fabi, que ficou com a pole position, deixando Berger em segundo. A conquista de Fabi foi festejada em família e com muito bom humor. As duas Benetton largando na primeira fila. A corrida da Áustria começou sem acidentes, o que é muito raro. As McLaren saíram atrás das Benetton, depois as duas Williams e depois a Lotus. Uma só, é claro, a de Senna. Berger, apoiado pela torcida, tomou a ponta, mas Fabi não perdeu o contato com o líder e nem com os outros. As coisas continuaram assim durante algum tempo. As duas Benetton na frente e os outros cinco grandes da Fórmula 1 lutando para chegar nelas. Fabi não estava satisfeito com o segundo lugar, mas Berger não aceitava a troca. Nessa tentativa, Fabi quase conseguiu, mas Berger conseguiu fechar a porta e saiu na chicane na frente. A coisa estava difícil. Entre Prost e Mansell, tudo podia acontecer. E esperavam a sobra, Piquet, Rosberg e Senna. Você vê no cantinho do vídeo já o Patrese parando com a Brabham. E a luta entre as Benetton continuava da mesma forma. Berger na frente, Fabi em segundo. Senna no box. Foi o primeiro a tentar uma troca de pneu. A suspensão traseira da Minardi de Nannini quebrou e ele viu o mundo rodar à sua volta. Entrou pelo mato como se fosse um trator. Nessa altura, Fabi perdeu a paciência. Resolveu dar tudo na esperança de conseguir ultrapassar Berger. A primeira tentativa foi nessa subida. Não deu. Mas na descida, ele colocou o carro em boa posição. Agora sim, Fabi na ponta. Só que ele precisou forçar muito para conseguir essa passagem. O motor não aguentou e ele já foi parando. O Berger recuperou a posição. E aí está o Theo Fabi indo para o box, já sem chance nenhuma de continuar na corrida. A briga entre Prost e Mansell. Mansell fez tudo certo. Mas o Prost foi mais vivo. Essa briga agora valia o segundo lugar. E continuou até que Prost teve que entrar no box. O próximo a parar no box era Gerhard Berger, o líder. Mansell assumia a ponta na corrida. A parada de Berger tinha se complicado. A equipe descobriu um problema elétrico no motor. Mansell caiu para o segundo lugar quando chegou a sua hora de trocar pneu. Prost, o novo líder. Piquet fora da corrida. Superaquecimento. Mas Mansell também não durou muito mais. A ponta de eixo quebrou e ele teve que voltar a pé. A lola de Patrick também corria em quarto, mas Johansson chegou para brigar. Rosberg foi o último a desistir. Isso já parecia uma rotina, mas ele não se conformava com isso. Toda vez deixava o carro irritado. Prost vem para a vitória
E o melhor de tudo é que nessa corrida nenhum dos seus rivais na luta pelo título tinha marcado ponto. Em segundo cruzou o Boreto e em terceiro Johansson, o melhor resultado da Ferrari no ano. A próxima parada era a Itália, autódromo de Monza, que significa a volta dos fanáticos torcedores da Ferrari, os tifosi. Havia gente espalhada por todos os lugares do parque de Monza. Mas aí veio a grande decepção. Antes de começar o primeiro treino, o diretor da Ferrari comunicou que Alboreto tinha se machucado ao cair da moto e talvez nem pudesse correr. No sábado, a grande surpresa. Alboreto reaparecia. Festa da torcida. E para a alegria de toda a Itália, nesse segundo dia de treinos, a Ferrari andou como há muito tempo não se via. A Benetton de Theo Fabi andou melhor ainda e conseguiu a pole position. Mas embora Fabi fosse italiano e a Benetton um patrocinador italiano, para o típico torcedor de Monza, tanto fazia se ele fosse um japonês, porque ele não pilotava uma Ferrari. No dia da corrida, no momento da volta de apresentação, o carro de Prost não saiu do lugar. O de Fabi andou um pouquinho e parou. Prost voltou correndo para o box. A equipe tinha resolvido trocar de carro. Fabi e Prost foram obrigados a largar na última fila. Era o regulamento. Começava dando tudo certo para Mansell, que assim ganhava a pole position de presente. Quando começou a corrida, Berger arrancou na frente de Mansell com Piquet, Arnoux e Alboreto, todos o perseguindo. Senna ficou parado com quebra da transmissão. Continuava a sorte de Mansell. Com toda a Itália observando, Alboreto passou Arnoux e foi para a quarta posição, enquanto Rosberg tentava se livrar de Johansson. A Lola de També, parando com um pneu furado. A Brabham de Patrese, parando porque levou uma boa de lado. Mansell tomou o primeiro lugar de Berger logo na saída da parabólica. Berger, logo em seguida, perdeu também o segundo lugar para Piquet. E iria continuar perdendo posições, porque Alboreto vinha atrás entusiasmado pela torcida em delírio. Prost, que havia largado na última fila, agora já estava em oitavo lugar. E lá vinha Alboreto de novo. Parecia um dia de glória para a Ferrari. Mas, dessa vez ele errou e se deu mal. Prost, que corria com o carro reserva, tentava recuperar posições. Mas não era o seu dia. Já na metade da corrida, os dirigentes concluíram que a troca de carro feita por Prost antes da largada era irregular. Bandeira preta com o número 1. Prost foi obrigado a parar. Mais uma vez, parecia que a coisa estava toda armada para Mansell ganhar o campeonato. Dessa vez, foi Alboreto que parou. Os quatro primeiros colocados, Mansell, Piquet, Berger e Johansson, fizeram suas paradas de boxes, mas voltaram na mesma ordem. Só que na volta, Piquet sentiu que já dava para tentar alguma coisa em cima de Mansell. E não esperou muito tempo. A manobra foi perfeita. Piquet obrigou Mansell a ficar do lado errado na entrada da chicane. Resultado, Piquet saiu com mais força do outro lado. Foi só colocar o carro de lado e passar por Mansell. O torcedor italiano nem percebeu direito a parada de Theo Fabi. Estava de olho na bandeirada para Piquet. Piquet venceu e voltava a sonhar com o campeonato, mas sabia que o maior obstáculo estava dentro de sua própria equipe. Piquet!
It's very difficult to race a championship with somebody that is very good like Nigel, and the same, have the same car, have the same information, knows everything about me, and know all my tricks, and know what a car I'm running, know my setup. You know, it'll be very, very difficult. Final de festa em Monza. Uma festa de bandeiras brasileiras e bandeiras da Ferrari. Agora, Portugal. Senna e Piquet se sentiam em casa. Lisboa recebia pela terceira vez a Fórmula 1. Mas, na verdade, o autódromo fica um pouco distante, no Estoril. O Grande Prêmio de Portugal já tinha decidido o campeonato 2 anos atrás, quando Niki Lauda derrotou Alain Prost. Em 86, o campeonato não seria decidido aqui de jeito nenhum. Mas qualquer pontinho valia muito nesse momento crítico. E quem tinha menos chance já começava a pensar no ano seguinte. Ayrton Senna aprendendo a falar japonês. Didier Pironi dando um giro por ali e ver se alguém se lembrava dele para 87. Lauda veio só matar saudade, mas não era saudade do Balestre, não. A McLaren de Rosberg estava pintada com um amarelo forte, um novo visual testado pela Marlboro. Será que Rosberg aceitaria a ideia de ajudar Prost a vencer as 3 últimas corridas? No, we haven't discussed any team orders or anything like that. The only thing we've done until now is that Ron Dennis asked me if it was okay that Alan would keep the spare car for the last 3 races. It was very nicely asked, and there was absolutely nothing, no objection from my side. I think it's the least we can do. Bernie Eccleston queria promover mais ainda essa decisão de título. Por isso pegou Piquet, Mansell, Prost e Senna e levou os 4 de presente para os fotógrafos. Na hora da largada não tem esse negócio de abraço e tapinha nas costas. É cada um para si. Mansell arranca na frente de Senna. Na primeira curva a fila estava assim. Mansell, Senna, Berger, Piquet, Prost, Fabi e Rosberg. Senna tentou para cima de Mansell, mas foi mais para dizer, olha, toma cuidado que eu estou aqui. Patrese ganhou várias posições. Na base do esforço, ele se meteu lá na frente entre o grupo intermediário. Mansell começa a se mandar. Senna acompanha, mas para os outros já está mais difícil. Berger, Piquet, Prost. Piquet arma o bote em cima de Berger, que não deu outra. Mansell tenta se livrar de Senna, mas não consegue. Dessa vez foi Rosberg que ultrapassou Gerhard Berger. Alan Jones não conseguiu segurar o carro, saiu rodando pela terra. Na frente, tudo igual. Mansell em primeiro. Senna em segundo. Mas aí começam as trocas de pneu. Mansell entra no box. A troca é muito rápida. Ele ainda volta na frente de Senna, ocupando a primeira colocação. O segundo lugar nessa altura valia muito. Estava entre Senna, Piquet e Prost. Lá atrás, problemas. Fogo na Brabham de Warwick. De volta ao pelotão da frente, Mansell parecia muito mais confiante. A ameaça vinha desse grupo aí, Senna, Piquet e Prost. E a ameaça para esses 3 veio do bandeirinha português que cruzou a frente do carro de Senna. Que coragem, hein? Piquet exagerou, perdeu o controle do carro, conseguiu voltar à pista, mas perdeu um tempo muito importante. O tempo suficiente para ele não poder mais atacar Mansell, que caminhou tranquilo para mais uma vitória. Agora sim, parecia que o campeonato estava muito perto de Mansell. Mais perto ainda pelo que aconteceu com Ayrton Senna na última volta. Acabou a gasolina do carro e ele não pôde manter a segunda colocação. Com isso, Senna saiu definitivamente da luta pelo título. Um rival a menos para Mansell.
Agora eram apenas esses três aí que continuavam na luta pelo título mundial, faltando duas corridas para o final. Fazia 16 anos que a Fórmula 1 não pisava no México. De lá para cá, muita coisa mudou. A começar pelo próprio autódromo, totalmente novo, construído quase no centro da cidade. Apenas o nome lembrava aquela época de glórias do automobilismo mexicano que havia se encerrado em 1970. Autódromo Hermanos Rodrigues, em homenagem a Pedro e Ricardo Rodrigues, dois grandes pilotos que o México teve e que morreram nas pistas. Nessa altura, com a temporada quase no fim, todas as equipes pensavam no futuro. Discutiam os novos regulamentos da Fórmula 1, um assunto que dava sono nos pilotos. Para eles, o que importava era a luta pelo título mundial. De olho nos tempos, de olho no adversário. Tanto em treino como em corrida, o que importava era andar mais rápido que os outros. Fora da briga pelo título, só se falava de um outro nome, Gerhard Berger, um piloto que pintava com chances de vitória. Mas Senna mais uma vez explodiu na pole, ganhando a sua 8ª Vespa na temporada. Através do rádio do carro, Senna avisou ao chefe da equipe, Pito Ward, que essa Vespa seria dele. Quando chegou ao box, o primeiro abraço que ele recebeu foi de quem? De Pito Ward, claro. Depois, Senna explicou que não tinha preferência entre Prost, Piquet e Mansell. It doesn't concern me, really. I have to look after what the team puts behind me and try to give them back the best result as possible. And therefore, it doesn't make any difference for me whoever is around and trying to win championship or the race, whatever. Mansell só precisava de um quarto lugar, mas na hora do sinal verde, ele não achou a primeira marcha. Falha do carro? Ou nervosismo mesmo? Senna e Piquet correram lado a lado até a entrada da primeira curva. Aparentemente, Senna tinha levado a melhor, mas na sequência da curva, quem saiu na frente foi Piquet. Logo atrás, Berger, Prost, Alboreto e També. Mansell estava em nono lugar. Senna preparou o bote e tentou recuperar a ponta. Mas Piquet saiu na frente de novo. Nessa, Senna se atrasou um pouco. E começa a ser pressionado por Berger. Atrás, Prost, Alboreto e Arnoux. Na volta seguinte, Prost já vem na frente de Berger. Mansell, que estava se esforçando para recuperar o atraso, entrou na 11ª volta com um pneu furado. Mas nem tudo estava perdido. Piquet líder, Senna em segundo, Prost e Berger. Mas Prost foi para o box e caiu para o 6º lugar. Para Piquet, que era o líder, o prejuízo foi até maior. Caiu de primeiro para terceiro. Senna agora liderava sozinho, seguido por Berger, mas com certa tranquilidade. Mas Senna também precisava de pneus novos. Berger assumiu a ponta e todo mundo já começava a se perguntar: será que ele vai parar para trocar pneu? Mansell parou de novo, caindo para o 9º. O objetivo de um quarto lugar estava cada vez mais difícil. Quem ocupava o quarto lugar nessa altura era Alain Prost. E Piquet precisou parar de novo. Era a segunda parada. Senna também, mas era a primeira parada dele. Berger não tinha parado.
ele usava um pneu Pirelli, diferente de todos. E nessa altura, era quase certo que ele não ia parar. E Piquet parou pela terceira vez, voltando agora já em sexto lugar. Isso permitiu que Mansell o alcançasse. Mansell agora estava em quinto e precisava do quarto lugar. Mas Piquet não estava nem um pouco a fim de dar a mão exatamente para Mansell. Johansson estourou bonito o motor da Ferrari. A Brabham de Patrese passou pelo óleo deixado pelo carro de Johansson e olha no que deu. Piquet não podia fazer mais nada. Aliás, ninguém podia. Berger venceu a prova, adiando a decisão do título para a última corrida na Austrália. O grande segredo da vitória de Berger. Um pneu Pirelli que garantiu uma corrida inteira sem parada de boxe. I put on the left side hard tires and the right side soft tires, and I wasn't sure, but after half distance I feel the tires feels alright, so I was trying to do all the race without pit stop. Chegava finalmente a vez de Gerhard Berger sentir o prazer de sua primeira vitória na Fórmula 1. E olha o banho que ele tomou de Ayrton Senna. Na classificação, Mansell ainda tinha uma vantagem boa, mas também Prost e Piquet partiam para a decisão na última corrida do ano. Tudo seria decidido aqui na Austrália. A bonita cidade de Adelaide, pela segunda vez, teria o seu grande prêmio. E agora, sairia daqui o novo campeão mundial. Ayrton Senna estava fora dessa briga e foi fazer o que ele mais gosta fora os carros de corrida. Pilotar os seus aviões de rádio controle. A cidade se enfeitou toda. Só uma coisa não ia bem. O grande prêmio, programado para uma época de sol e calor, desta vez encontrava em Adelaide frio e chuva. Esse boné só usa quem gosta muito de corrida. Jack Stewart faz parte da festa. O Beatle George Harrison diz que não apostaria em nenhum deles. Mas sai abraçado no amigo Piquet. O veterano Stirling Moss também não podia estar fora dessa. Falando através de um intérprete, Bernie conversou com Honda San, que tinha vindo de Tóquio para ver o seu motor vencer o campeonato. Uma pausa na briga pelo título, na rivalidade das corridas. Todo o circo da Fórmula 1 posando para uma foto da temporada de 86. A chuva caiu antes mesmo de começarem os treinos. A pista estava escorregando muito e Senna vai com cuidado. Johansson da Ferrari não teve o mesmo cuidado e pensou que já estivesse voltando para a Suécia. A pista começava a secar quando Mansell bateu na parede, deslocando toda a suspensão do lado esquerdo. Logo depois, foi a vez de També sair feio. O sol começava a dar mostras de que poderia voltar, animando a festa do pessoal da Fórmula 1. Mas e os três envolvidos nessa briga pelo título? O que será que eles esperavam da corrida? I can't believe they are much quicker than us. So in this fight, I would say that they are going to fight together and it's going to be good for me. I'm delighted because I mean you couldn't have someone better next to you than your teammate, and he's got to win the race. So the last thing he'll be doing is sort of dicing at the first corner. It's 82 lap race, and you know it's the 82nd lap that counts, and not the first lap. Now go try to push Mansell out and try to win the race. Piquet mais uma vez estava brincando, mas todo mundo sabe que ele é assim. O dia da corrida amanheceu nublado, mas pelo menos sem chuva na hora do aquecimento.
Para Keke Rosberg, seria a despedida da Fórmula 1. E sua última vitória tinha sido exatamente aqui no ano passado. Alain Prost tentava aliviar a tensão, conversando com os elementos da equipe. É hora de alinhar para a largada. Piquet ocupa o seu lugar na primeira fila, ao lado de Nigel Mansell. Mansell tinha a pole position e toda a responsabilidade que a imprensa inglesa lhe dava. Desta vez, Mansell largou certo, mas Senna também saiu forte, encostando atrás dele. E em terceiro, Piquet. Logo, logo, Senna ultrapassou Mansell e ficou em primeiro. E nessa mesma tomada de curva, Piquet se deu bem em cima de Mansell. Foi para segundo. Agora era Senna, Piquet, Mansell e Rosberg. Mas Rosberg também ganha de Mansell. Na primeira entrada na reta, Piquet sai do vácuo de Senna. É o ponto mais veloz do circuito. E Piquet toma a ponta. Piquet, Senna, Rosberg, Mansell e Prost mais atrás. Ainda na primeira volta da corrida, três líderes diferentes. Era emoção demais. Mas a emoção continuaria. Rosberg sai de trás de Senna e toma o segundo lugar. Ao mesmo tempo, Prost ultrapassa Berger. Piquet na ponta, Keke Rosberg em segundo. Senna perde mais uma posição, agora para Mansell. Rosberg, com mais vontade do que nunca, vai para cima de Piquet e assume a liderança. Ao mesmo tempo, Alain Prost também ultrapassa Senna. A Lotus está mal. Rosberg continua tranquilo na frente. Piquet errou a freada. Travou e saiu rodando. Volta à pista atrás de Mansell. Quando Prost parou ainda muito cedo no box com um pneu dianteiro furado, o sonho de ser bicampeão parecia estar terminando. Mas seria exatamente o contrário. Seria essa troca que lhe daria muita chance de lutar pela vitória. Piquet voltou daquela rodopiada com muita vontade e não queria dar moleza para Mansell. Passou para segundo e agora era só esperar a quebra do líder Rosberg e depois a de Mansell. A de Rosberg veio logo. Um pneu furado e a despedida melancólica da Fórmula 1. Na mesma volta, aconteceu também com Mansell. Ele ouviu o campeonato mundial estourar no seu ouvido do lado esquerdo. O talento que faltou a Mansell para ganhar o campeonato não faltou na hora de controlar o carro a 250 km por hora para escapar de um acidente grave. De repente, Piquet era líder e tinha o campeonato na mão. Mas tem coisas que valem mais do que isso. Por exemplo, a vida. Assustada com o que aconteceu com Mansell, a Goodyear deu ordem para todas as equipes. E a Williams passou a ordem para Piquet. Parar no box. Alain Prost quase não acreditou no que via. O caminho estava livre para ele ser bicampeão do mundo. Uma conquista merecida que aconteceu nos últimos momentos do campeonato. Alain Prost campeão, Nigel Mansell vice-campeão, Nelson Piquet terceiro, Ayrton Senna o quarto colocado. Campeonato de construtores, a Williams disparou na frente. A McLaren ficou em segundo, Lotus em terceiro e Ferrari em quarto. Alain Prost, a glória de mais uma vitória. A 25ª da sua vida. I cannot believe, you know, it's fantastic. I knew that it was possible, you know. I was always confident. I was confident about my car, about my team. They've done a fantastic job, but I knew that I need luck, a little bit of luck to win this championship. And I had some luck today. So it's really fantastic. But that's my luck. I'm very sorry for them. For KK, because he has done a fantastic race, especially
the beginning, and very hard first lap. It was fantastic, and I knew that he could help me, so I was very confident. I was very pleased that he was leading the race, and also I'm very sorry for Nigel, because I know how it is to lose the championship as the last race, and I'm very sorry for him. It must be very hard.